Aqui, para fazer o molde, a gente vai pegar um quadradinho aqui, ó, 15 por 14. E eu vou fazer algumas marcações aqui. Que eu vou marcar 3 centímetros aqui nessa parte. Até colocar aqui com pincel para dar para ver melhor. Aqui tem 3 centímetros. Aqui eu vou marcar mais 3 centímetros também. Mais 3 centímetros. Aqui embaixo eu vou marcar 7 centímetros. Embaixo eu vou marcar 4 centímetros. E mais 4 centímetros aqui. Aqui agora eu vou utilizar um prato. Ele tem que ser acima de 22 centímetros de diâmetro. Esse meu tem 22,5, tá? Primeira coisa que eu vou fazer é unir essa parte aqui. Gente, desconsidere o barulho de carro, tá? E aqui tá pronto o nosso molde. Esse é o nosso molde da máscara. E pro laço, vou utilizar aqui, ó, um de 13 por 10 e pro acabamento do laço um de 8 por 5. Aqui, gente, não esquece, né, de cortar ele espelhado, tá? Duas vezes. Agora vamos à confecção. Aqui tá no tamanho certinho do molde, sem sobrar nada pra costura, tá no tamanho exato, tá? Pra começar, eu vou colocar direito com direito, vou alinhar ele bem e vou passar uma costura fechando essa parte arredondada. Vou fazer isso nos dois lados, sem esquecer de dar o retrocesso aqui no início e no final. Aí aqui eu já dou continuidade e já prego a outra parte também. Agora eu vou desvirar. Se você quiser, você já pode passar lá no ferro essa parte, mas eu deixo para passar depois. Eu vou só acertar ela aqui com as mãos e já vou deixar para passar isso aqui depois, lá no finalzinho. Agora eu vou arrumar o laço. O laço aqui eu vou dobrar ao meio, essa parte maior. Depois eu vou dobrar ao meio novamente e ao meio de novo do outro lado. Aqui eu dobro no meio o nosso acabamento do laço e dobro no meio novamente, fazendo uma alcinha. Aí esse aqui eu vou passar uma costura aqui na máquina depois. Aí o meu aqui já tá dobradinho, eu vou posicionar ele aqui na máscara. Eu vou deixar uma distância de 2 centímetros aqui da margem. Eu tô marcando 2 centímetros. E vou alfinetar ele aqui. Aí, se você chegou aqui agora, esse é um canal de costura criativa. E aqui tem muito passo a passo de bolsa, de necessaire,
de máscara, tudo que você mais imaginar. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui e vem aprender várias coisas aqui com a gente. Agora eu já preguei aqui, né, bem na beiradinha, passei só mesmo uma costura de segurança para fixar essa parte aqui. Eu cortei os excessos, agora eu posso retirar os alfinetes e pregar essa outra parte. Aqui eu posiciono ela bem certinho e vou alfinetar para não sair do lugar. Eu vou colocando uns alfinetes para deixar bem marcado. Aí, se você gosta de máscaras, aqui tem uma playlist só de máscaras com vários modelos diferentes. Então, não deixe de assistir também. Eu vou deixar o link dessa playlist aqui na descrição. Aqui agora que já está tudo alfinetado, vou passar uma costura na parte superior e na parte inferior, aqui em cima e embaixo. Eu vou dar um retrocesso aqui no início. Aí você cuidado na hora de colocar as costuras aqui da parte central, para ficar tudo para um lado só. Aqui eu tô colocando a parte de cima para um lado e a parte de baixo para o outro. Ou se você quiser, você pode abrir a costura também. Mas eu prefiro colocar um para um lado e outro para o outro. Aí, quando você for costurar o outro lado, você tem que verificar que ela tem que estar do mesmo lado. Você não pode deixar ela torcida, não. Senão, na hora que for passar, vai ficar aparecendo que tem uma costura torcida lá dentro. Agora que essa parte aqui já tá toda costurada, já posso retirar os alfinetes e desvirar. Aí, aqui você já desvira e já acerta ela toda. Bom, agora que já está desse jeito aqui, eu vou fazer o lacinho, o acabamento do nosso laço aqui. Vou passar a costura, né, aqui nele todo. E vou posicionar ele aqui. Aqui eu vou juntar e vou passar uma costura nessa parte aqui para fechar ele. Se você quiser, você pode fazer à mão também essa parte. Aí aqui eu já costurei e vou cortar esse excesso e vou desvirar esse lacinho aqui agora. Bom, agora que eu já desvirei o lacinho, eu vou levar lá no ferro e vou passar. Já com uma dobra aqui nessa parte do acabamento lateral, para colocar o elástico. Vou dobrar aqui mais ou menos 1 centímetro. Aí aqui eu já passei ele todo lá no ferro e deixei o espaço aqui para a gente colocar o elástico. Esse elástico tem 17 centímetros. Meu aqui, ele tá um pouquinho menor que aquele elástico para máscara cirúrgica, então ele tem uma elasticidade muito boa. Eu vou colocar aqui 1 centímetro para dentro e vou passar a costura aqui na lateral. Aqui você dá um bom retrocesso para pregar ele, porque se for aquele elástico roliço comum, se a agulha não bater bem em cima dele, ele solta com facilidade. Agora, se for elástico chato, não tem esse perigo, não. Aqui preguei um lado e vou pregar o outro também. Ai, se você já chegou até aqui, deixa aqui nos comentários de qual cidade que você está assistindo. Eu estou aqui de BH, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Me fala aí de qual cidade que você está agora. E agora que eu já estou terminando de pregar o outro lado do elástico, já corto esses excessos de linha para não ficar sobrando nada, e está pronta a nossa máscara. E esse foi o resultado da máscara anatômica de hoje. Espero que você tenha gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Aproveitando para desejar um feliz Natal e um próspero ano novo para todos os inscritos aqui, para quem ainda não é inscrito também, seja muito bem-vindo e até o próximo vídeo.